saúde e punhados de alegria. E um sorriso porque nunca é demais, para gozarmos todos juntos neste dia, com a magia que houve noutros carnavais. O nosso grupo veio dar a volta à ilha, com um sorriso e beijos para dar. Digam-me lá se não é uma maravilha ver os idosos a dançar e a cantar. Como fosse uma janela cheia de cores com um brilho natural, e cada dança que se vem desboçar nela canta poemas de amor ao carnaval. A ilha toda parece um conto de fadas, é como um sonho sem ter hora de acordar. Como é bonito ver o povo de mãos dadas na maior festa do teatro popular. História sempre nova, cada bailinho é um presente por abrir, e os idosos vêm dar mais uma prova que enquanto há vida há motivos para sorrir. Passam os anos que envelhecem a pessoa, e o tempo voa mesmo sem a gente querer. Já diz o povo que a idade não perdoa, mas o que importa é ter vontade de viver. Sempre que é dia de bolo, é uma rainha com a coroa de alfenim, com pão e vinho para dar ao povo todo, numa partilha de amor que não tem fim. Para entendermos o valor da caridade, basta pensarmos no exemplo de uma mãe, mesmo com fome e a passar necessidade, tira da boca para dar aos filhos que tem. Evelina, mulher empunhada, vai procurar quem lhe acuda. E o Justino da Canada é quem lhe vai dar uma ajuda. Ele é um homem de primeira, que arrefece qualquer aflição, e vai fazer da mesma maneira que o Alfredo da Encarnação. Justino, querido homem, sempre pronto a ajudar. E já se sabe, ele nunca vai parar. É dar calor porque o tempo arrefece. Também, ainda conversa que ele ajuda a embalar. É como a treina que funciona e acabar. Depois daí é que tudo acontece. Ao tempo que ela te via, a mulher até parece que a gente não mora na mesma freguesia. Lá, isso é verdade. Pois vinha concentrada no meu destino, à procura de um Justino para me resolver uma situação. É que fiquei com o carro empanado e está para aqui estacionado. É preciso de um empurrão. Bom, hoje ele sempre há de arranjar um jeito de empurrar esta tua carroçaria. Mas está-me a parecer que às vezes ele tem que meter os cabos na bateria. Ele só tem andado meio fraquinho e até com alguns resvalos. Mas olha, se ele for bem puxadinho, ele dá a potência aos cavalos. Puxa, pronto! Olha, é cá fiquei farta. Ele para bem de meter uma quarta era uma inquietação. Mas digo-te sem qualquer segredo, quem me tem ajudado é o Alfredo de Encarnação. E ele dá conta de recado? Se dá. Nem fica atrapalhado, nem tem problemas de origem. Nada. Com aquela envergadura e com aquela altura, eu podia ter vertigem. Olha cá, não posso queixar, sempre pronto a ajudar a um homem de valor.
Algoa. E quando é preciso, ele estica e nas paredes não fica uma pisca de bolor. Ah, Olga, também que não seja de má. Sentes-te quieto? Ah, não sei, Olga, não sou boa. Olha, Olga. Fiquei, amor, fiquei. Diz-me uma coisa. Ah, minha filha, também não gostas nada, Gala. Olha, diz-me uma coisa, eu estava aqui o via com o voer, sabe? Que também tem para despalavar. Mas... Tá, minha amiga, diz-me uma coisa, isto é o quê? É uma empresa de que vocês estão a falar? Adelaide, uma empresa em Adria, se bem que seria um negócio astuto. Ok. Aquela, isto é mais um serviço usado quando é preciso, como se tratasse de um produto. Ok, ok. Falar nisso, Adelaide. Diz, minha amiga. E vim à procura do teu querido marido. Ah. Para ver se o quarto tem cura. Ou se ele cá nem te cuide. Ah, não é capaz de ser o quarto, mas ele tem verga para isso. Ainda não te preocupes que ele está, ele tem verga para isso. Vai já ter que esperar, porque ele já está ali um bom bocado em casa da vizinha do lado, que ele foi a tia Vivelinda a ajudar. A mulher telefonou a dizer que tem um chão buraco já abrido, então para este pulo a velha na caí, ele foi lá tapar. Contava pouco. Mesmo com aquela ideia. Tem muito chão para desabar. Está na porque minha não amiga. É qualquer do que tem vontade. E lá, Regina. Não, meu amor, só meu homem, aquele é o rico do homem daqui, rico do homem. Mas olha, e já não se começa a achar muita graça a demora, que daqui a bocado está na hora e ele já sabe muito bem o que é que acontece. Quando for a hora de almoçar, esta está aqui, vai-se assentar e quem não está, que te viesse. Olha, minha amiga, espera aqui um bocadinho que eu já nem vi. Está lá, está lá. Um sonho de demora. Olha, eu posso estar muito enganada. Mas eu acho que a velha da canada está com um olho para o negócio. Mas tu achas que ela que percebeu aquilo que a gente estava já aqui a dizer? Ai, percebeu, percebeu. Cheira-me que a velha sapateira arranjou foi uma maneira de também ter um soft. Justi, perigo homem sempre pronto a ajudar. E já se sabe, ele nunca vai falhar. É dar calor porque o tempo arrefece. Eu já tenho as golas a doer, a boca a ficar vermelha e nada de aparecer. Acho tu aí! A tia Evelinda! Estou aqui, mulher, o que falo? Ainda tu vias chamar alguma coisa que te passaste de lá? Ah, meu amor, é de ti, não preciso de nada. É preciso do teu querido, com aquela mão grada do teu rico marido. Pois, com certeza, minha amiga, se é só da mão que te vais precisar. Isso não é coisa para demora. Eu vou-te chamar antes que ele se vá embora. Vá, querida, vá. Ashton! O quê? Bota-te para cá que a velha está-te a chamar. Até logo, minha amiga. Adeus. Ó, tia Vivelinda, o que foi que te aconteceu? Tu não me digas que o cimento ficou fraco. De repente se deu e destapou o broa. O broa que está bem tapado. Não é preciso te preocupar. Ficou mesmo uma categoria. Mas apareceu lá uma beira, parece uma ternura apanhada na tezinha. Ó, tia Vivelinda, então eu vou lá resolver, a ver se tem solução. Mas está-me a parecer que vais precisar mais de uma mão. É as mãos que tiver que ser para aquele ir ao goar. Faz o que tens de fazer, desde que não fique a pingar. Senhora, será que vai ali que já vá? Está logo. Ah, acho que tu! Tu começa a estar a pensar! Senão tu já sabes o que é que acontece! O que é? Quando for a hora de jantar? Quem não estás, te vê essa, está logo! Não logo! Lanha para uma telha. Ah, não, senhor, se tu não fosses velha, dava para desconfiar. Fala que aquele uma coitadinha que anda-me sempre ali sozinha, dada a uma pessoa nós doa. Olha, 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 vizinha de lá. Ai, o negócio. Tudo bem, vizinha, então? Olha, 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 vizinha Alfredo. Oh, vizinha, e cá não sabia desta habilidade para estás aqui a podar este Alfredo? Pois, o vizinho sabe o que é que se diz? Muitas vezes corta-se para reis, seja mais ou menos robusto. Outras vezes já não se eu até dá vontade de repassar de olhar para o tamanho do arbusto. Oh, vizinha, mas por coisa que na sombra esteja a incomodar, eu posso arranjar outra que faça o meu lugar. Não, meu filho, outra que faça o teu lugar, não. Não, não, não. E com menos sombra também não. Porque se isso for coisa para arrejar e para refrescar em dias de calor, podes ter a certeza que não me importa saber que também derrogador. Justi, perigo homem sempre pronto a ajudar. E
onde é que se enfiou? Não é o homem de se atrasar. Há bocado que já estou a ver as horas a passar. Oh, querida Olga, toma calma. São coisas de empreiteiros. E peço desculpa pelo meu atraso. Vamos. Vamos? Vamos lá ver se esses ponteiros ainda estão dentro do prazo. Vamos, Alfredo Encarnação, vamos. Seja lá qual for a demora, é dia que eu vou esperar. Para quando eu sair dali para fora, vou poder caçar. Lubélia, Lubélia, Lubélia. Olha, olha, o Alfredo. Eu preciso que me venhas de lá. É televisão, ficou sem a imagem. E para a rua trabalharem sozinha, não tem croagem. Ora, e essa puxa, então? Eu não te vou deixar ficar perra. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Eu acho que a tua televisão está a precisar de um fiozinho de terra. Bora lá, querida. Ai, tal, desculpas, foi rapada. Não apanha ligação. Ah, levou-lhe, levou-lhe. É que dizia tudo é que devia ter enfiado esta televisão. Ah, levou-lhe. Coração. Oh, vizinha. Olha, o vizinho Alfredo. Olá, vizinho, tudo bem? Oh, vizinho Alfredo, diga. Ainda bem que eu vim encontrar. O que foi, vizinha? Olha, oh, eu estava a precisar que o vizinho, a talocha, viesse passar ali na minha facheada. É só assim, por acaso, que se o vizinho não a vier para tapá-la, vai ficar destapada. Não. Vamos lá resolver. Vamos resolver. Vamos lá resolver o problema dessa escultura. Vamos, mano. Oh, vizinho, toma calma. Mas eu primeiro preciso saber se esta é a melhor altura. Oh, Alfredo, não precisas ficar esmersuito. Mas tipo a voz, anda à frente, meu amigo. Anda lá, podes ficar para além de ti, de quem ainda está, te vê-se. Ai, Alfredo. Ó, tia Vivelinho, acho que ficou bem servida. A torneira está resolvida. Não há para esquecer. E Vivelinho, a água não foi para temperar. Está à direita para esfriar e para a esquerda está a aquecer. É. Ora que admiração. É. E se a noite nera e não tiver salvação, que tu has de voltar a arranjar a canalização? Senhor, vamos lá. Aquece o almoço que eu já vou. Ok. Ai, Jesus, já tive linda. Estive quase a ser apanhado. Eu estive quase a ser apanhado. Olha o Alfredo da Encarnação. Crê que é função. Vai-te dar um malzinho. Ainda bem que te vim encontrar. Pois tu não fosses se desmaiar aí num quarto sozinho. Oh, tia Vivelinda, não fiques atrapalhada que isto vai passar. Eu meti-me, foi numa alhada e ainda sei se vou safar. Ainda sei onde é que te for. Ainda sei onde é que te meteste. Mas ainda estou enganada. A tua alhada vem a correr, está aqui, não tarda nada. Ai, Jesus! Nossa Senhora, já feliz! Livrá-me deste mal! Por favor, ouve os meus gritos! Manda-me um sinal! Rapaz, olha, tia Vivelinda! A senhora está boazinha! Diz-me uma coisa, tia Vivelinda! Tu, por acaso, não viste o Alfredo? Não! Vi! Foi abaixo de mim! Ah, para aquela direção? Sem qualquer pensão! A senhora acha que eu vou apanhar? Ah, só se espremear! Ai, é para espremear! Eu vou para lá! Olha, conchei, meu amigo. Ela já andou. Oh, tia Vivelinda, não sei como é que hei-te agradecer de salvares esse caso pequeno. Só uma coisa que eu posso fazer, a senhora que me diga, eu faço tudo. Já que me queres ajudar, eu vou-te dar a prova. A lareira velha pode queimar, tal e qual como uma nova. Olha sempre pronto a ajudar. E já se sabe, ele nunca vai falhar. É lá cá outro que eu tenho a reverse. Dá mais. É na conversa que ajuda a igualar. É lá para trás que consegue enganar. Depois aí é tudo a conversa. Ai, nosso senhor. Eu não sei se isso é deste clima e tem um calor por mim acima e este corpo numa fraqueza. Uma fome disparatada e sempre enjoada. Ai, tu que é uma desdita! Olha, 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 florzinha. Olha, não quero mais, não te chegues, não quero mais. Parece meio atrapalhada. Oh, vizinha, estás meio mexinha ou meio afrontoada. Então, meu amigo, então. E
desembucha, vizinha. Queres que desembucha? Então eu vou desembuchar. Alfredo. Diz. Eu acho que este jardim tem flores para te dar. É, mulher, isto nunca me aconteceu. Estás-me a dizer que este aduba milpa da minha roseira? Quando esta flor crescer, vai ter a minha vizinheira. É, meu filho, não deu muito trabalho. Pegou mesmo de galho. Olha, eu não queria te aborrecer, mas o então tinha que te dizer que não ia ficar rasa. E tu ficas a saber com o gestuinho aqui na plantou, porque há muita, muita tempo que já se acabou o adubo em nossa casa. Alfredo, Alfredo, ainda bem que te vim encontrar. A gente precisa de falar, é um assunto legado. Ai, Jesus, que aflição, mulher. Ai, Adelaide, aflitíssima. Alfredo, diz, diz. Eu posso estar muito enganada, mas esta tua pincelada tinha o pincel estragado. É, mulher, isto não pode ser. Pode. Isto não me está a acontecer. Ah. Eu só fui pentear, foi tanta pressão. Mas sim, devagar. É, mulher, nem sequer deito tempo a secar. E nem sequer deito a segunda mão. É, minha filha, é para tu veres como este pincel tu da vaca. Nisto então, Alfredo, para baixo. Eita, gato. Não olhes para mim que não é a marca, só se for a qualidade de cor. Ai, meu senhor Socorro! O que foi? Ai, vocês! O que é que vai ser de mim? Ai, paciência, eu vou... Ai, Jesus! Isto nunca mais chega ao fim! Ai, Jesus! Oh, meu senhor, leva-me! E cá não aguento esta pressão! Mas o que é que eu fui fazer? É, mulher, eu só te dei uma mão, mas como é que isto vai acontecer? Não! Olha, a desgraça está aqui, filho! Isto não tem palavra. A pessoa fica mesmo sujeita quando come fau. Jesus! É, mas isto foi o camarão com coasca. Isto está tudo a raspa, o que é que se passou? Ah, lá não foi camarão, foi mexilhão. Mexilhão! Mexilhão! Cá para mim foi um assistão que parou. E tudo que eu metia... Já tu o gato até... Estou-lhe. Toma os 10. Tu ponte aí fim, que ainda não te comprei com antes. Se bem que está a passar, vocês, em casa não podes chorar. Ora, aqui na garante. Jesus, eu não aguento com isto, não aguento. Ainda bem que vocês estão aqui. Ai, eu preciso de um ramiro que tanto bem me fazia. Já ando há dias a retoar e nada de passar esta agia. Não, não, mais uma não. Eu só posso estar a semear. Não, mais uma não! Eu só posso estar a sonhar! Acorda! Acorda, Alfredo Encarnação! Acorda, tens que acordar! Ah, rapaz, tu não te preocupes que neste dia há uma certa dificuldade em a casa aquecer. E então, quando ela nos falta? Para manter a chama alta, muita lenha tem que arder. Lenha? Alfredo! Não és tu, é meu homem. O que é que tu és? Diz-me uma coisa. Sei. Tu quando é que me ias contou a calanha que tu andaste a cartar tinha sido tiro e queda? Tu vais mesmo dizer que aquela lareira foste acender e esta ficou em labareda? Esta não vai aquela má velhinha. Esta está encarrelhadinha, não é? Está na figa, na figa. Esta está encarrelhadinha. Oh, mulher. O que é? Tu não fiques chateada se ele já não te aquece nada. Isso sempre contou és. Ah. Agora, quando começa a arder, é como tu costumas dizer. O que é? Quem não está, esquece! Assunto terminou e agradecemos a vossa atenção. E foi o tema que se ensaiou para juntos passarmos este serão. Outra moda já vem a seguir. É chegado o momento final e que se faça sempre ouvir um viva ao nosso carnaval. Justiça. Vem com o homem sempre pronto a ajudar. E já se sabe que é
deixar-vos para trás. É verso sem sabor, é riso que se desfaz em dor. Dor do que sente que a estrada da vida perdeu muita emoção, e é por isso que entrego à saída a alma e o coração. O tempo tira a beleza do vento, já não há nada igual, mas ainda se tens alegrias quando chega o carnaval. É triste a gente ver idosos sem ninguém, e alguns mesmo a morrer, e sem o apoio daqueles que um dia criaram a trabalhar. Hoje nem lhes dão alegria de os irem visitar. Todos deviam parar um segundo e dar um passo atrás. Não se esqueçam que é neste mundo que se paga o que se faz. Deixou crianças morrendo à espera de pão para comer. Só um ateu para pensar que não erra ao matar o seu irmão. O homem que troca a paz pela guerra não merece a salvação. Vila Nova vai deixar este salão, e agora que o pano cai, mas não se esquece da vossa amizade, nem de todo este calor. O carinho que é dado à terceira idade tem o dobro do valor. No nosso centro de dia, eu garanto, rezaremos muita vez, a pedir ao Espírito Santo pela saúde de vocês. Fecha de vez, cresce no palco algo tão profundo. Mesmo querendo deixarmos vocês, ficando um abraço do tamanho do mundo. Dois e...
Música.